Pois é, seu moço, vou lhe contar um causo que até hoje me deixa arrepiado. Não é história inventada de beira de fogueira, não. Foi eu mesmo quem vi, e juro pela alma da minha mãe que não tô mentindo. Se o senhor tiver coragem de escutar até o fim, depois me diga se dormiria tranquilo passando perto do açude velho de São Miguel. Eu nasci e me criei aqui no interior de Pernambuco, trabalhando na roça desde piá pequeno. Hoje tenho quase 50 anos, mas conheço cada pedaço de terra por essas bandas. Pois foi numa seca braba, dessas que racham o chão e deixam a boca da gente amarga, que tudo aconteceu. Naquele tempo, o açude de São Miguel já estava praticamente só no barro. O povo da região ia até lá buscar água barrenta para as criações, porque era o que restava. Mas todo mundo evitava ficar por lá depois do pôr do sol. Diziam que o lugar era mal assombrado, que uma noiva aparecia chamando os homens sozinhos. Eu nunca liguei para essas conversas, achava coisa de beata fofoqueira, até que chegou o dia em que vi com meus próprios olhos. Era começo de noite, eu tinha ido buscar 2 vacas desgarradas que sempre iam beber água por lá. O sol já tinha descido e a lua cheia clareava tudo, deixando aquele barro seco brilhoso, feito prata rachada. O vento vinha quente, trazendo cheiro de lama podre e o silêncio danado. Nem sapo coachava, parecia que o mundo inteiro tinha prendido a respiração. Foi então que eu ouvi um choro baixinho, como de mulher aflita. Primeiro pensei que fosse alguma moça perdida, mas o som vinha de dentro do açude seco, lá onde só tinha barro e rachadura. O coração disparou, mas criei coragem e fui chegando perto. Quando olhei, quase caí para trás. Lá estava ela, vestida de branco, o vestido todo sujo de lama, mas ainda arrastando na terra seca como se fosse véu de casamento. O rosto era pálido e o cabelo preto vinha grudado, pingando água, mesmo sem ter água no açude. Ela olhava para o chão, chorando baixinho. Meu primeiro instinto foi falar: "Moça, tá precisando de ajuda?" Mas antes que eu acabasse a frase, ela levantou o rosto. "Ai, seu moço!" Os olhos dela eram fundos, escuros como buraco de cova, e a boca parecia não sorrir, mas mostrar os dentes numa careta estranha, meio riso, meio dor. Ela estendeu a mão para mim. "Vem", disse com uma voz arrastada que parecia vir debaixo d'água. Meu corpo inteiro se arrepiou. Eu não consegui me mexer, só olhava para aquela mão magra, suja de lama, tremendo no ar. De repente ouvi meus bois berrando, como se estivessem em desespero. Foi aí que me dei conta. Eu não estava sonhando, era real. A mulher deu um passo em minha direção e o vestido dela arrastava no chão sem fazer barulho, mas deixando marca de água no barro seco. Como podia? A cada passo dela, eu sentia um frio subindo da sola do pé até a nuca. Tentei correr, mas a perna não obedecia. Foi só quando pus a mão no bolso e encontrei meu escapulário de Nossa Senhora, que minha mãe tinha me dado antes de morrer, que consegui me mover. Segurei firme e comecei a rezar. A noiva parou. Os olhos vazios encararam o cordão na minha mão. Ela fez um som estranho, como lamento de afogada, e recuou devagar, sumindo na escuridão do açude. Mas antes de desaparecer, ouvi nitidamente ela sussurrar: "Eu espero você." Corri, feito um condenado, tropeçando, caindo, com o coração batendo mais forte que zabumba em festa de São João. Quando cheguei em casa, trancado por dentro, ainda ouvi o choro dela vindo de longe, como se tivesse grudado no meu ouvido. No outro dia, contei para o seu Benedito, velho da região, e ele só balançou a cabeça. "É a noiva, homem. A noiva que morreu afogada no dia do casamento, foi buscar água para o banquete, caiu no açude e nunca mais voltou. Dizem que ela procura companhia até hoje, levando o homem sozinho para o fundo da lama. De lá para cá, nunca mais pisei naquele açude depois de escurecer. Tem gente que jura ainda ver o vestido branco arrastando na terra seca e até ouvir a voz chamando: 'Vem!' Pois eu digo uma coisa para o Senhor, e que sirva de aviso. Se um dia passar perto do açude de São Miguel e escutar uma mulher chorando, não olhe, não responda e não chegue perto, porque pode ser ela, a noiva,
E se for, ninguém garante que o senhor volta para contar a história. Senta aí, que essa é das fortes. Não é lenda para assustar criança, não. É coisa que aconteceu comigo e até hoje me arrepia só de lembrar. Eu sempre morei na roça, no sertão, e conheço cada caminho de barro, cada atoleiro e cada estradinha do interior. Mas tinha uma estrada que eu sempre evitava à noite. A estrada do Curral Velho, onde dizem que o carro de boi da meia-noite passa. Meu pai contava e meu avô também. Quem escuta o rangido das rodas não escapa sem sofrer algum susto. Ou pior, era lua cheia e eu vinha do sítio do vizinho trazendo milho e umas verduras para casa. A estrada estava deserta, o vento soprando seco e tudo parecia calmo, mas de repente ouvi o som, crec, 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 de rodas rangendo. Olhei para trás e não tinha ninguém. Pensei que fosse algum carro velho, mas o rangido continuava, vindo cada vez mais perto. Meu coração disparou. O som ficou tão nítido que parecia que o chão tremia a cada passo do carro. E então eu vi um carro de boi, vazio, rangendo e cortando a estrada como se tivesse vida própria. As rodas giravam devagar, mas sem nenhum boi ou condutor à vista. Um cheiro forte de terra molhada e madeira velha subiu pelo ar. Tentei passar pelo lado, mas o carro parecia me seguir. Cada rangido era como se viesse de dentro da minha própria cabeça. E então ouvi uma voz rouca, misturada com o rangido das rodas. "João, venha!" Eu gelei. Quem conhece a roça sabe que ninguém chama assim à noite sem razão. Corri, tentei despistar o carro, mas não adiantava. Ele sempre aparecia mais perto, cortando minha passagem, rangendo e balançando as rodas. Cheguei ao alpendre da minha casa tentando me trancar, mas o carro parou bem na frente. A sombra da roda grande projetava um círculo escuro na parede, e dentro dele parecia haver olhos olhando fixo para mim. O vento trouxe o cheiro de barro e de mofo, e o rangido virou quase um sussurro. "Você não deveria estar aqui." Ajoelhei-me, segurando o escapulário que minha mãe me dera antes de morrer, rezando a Ave Maria em voz alta. O carro ficou parado por um instante, como se estivesse estudando cada palavra minha. Então, sem aviso, sumiu. Silêncio absoluto. Só restou o cheiro de terra e madeira antiga no ar. Passei a noite inteira acordado, observando cada sombra, cada árvore balançando com o vento. Desde aquela noite, nunca mais passei pela estrada do Curral Velho sozinho depois do escurecer. Mas quando a lua cheia clareia o caminho, ainda ouço o rangido distante, misturado com um sussurro que chama pelo meu nome. E sei que o carro de boi da meia-noite ainda ronda a estrada, esperando alguém desavisado. Pois é, meu amigo, sente aí que vou lhe contar um causo que até hoje me arrepia. Não é história de beira de fogueira, não. Eu mesmo vi, e juro por minha alma que é verdade. Eu sempre morei na roça, lá no sertão, e conheço cada pedra e cada vereda. Mas tem um lugar que sempre me deu medo, a Pedra Grande, no alto da serra. Dizem por aqui que quem sobe sozinho à noite encontra coisas que ninguém explica, coisas que não pertencem a este mundo. Eu nunca acreditei nessas histórias. Até aquele dia. Era fim de tarde e eu tinha ido levar milho para a vaca. Voltei pelo caminho da serra porque estava atrasado e queria chegar antes do sol sumir. A Pedra Grande já estava à minha frente, enorme, escura, com aquela sombra que parecia se esticar até a estrada de barro. De repente, ouvi um riso de criança. Mas não era riso de criança viva. Era fino, arrastado e parecia vir de dentro da pedra. "Quem tá aí?" Perguntei, tentando não tremer. Não veio resposta, só o riso de novo, ecoando. Um arrepio subiu da sola do pé até o couro cabeludo. Pensei em ir embora, mas algo me empurrou para frente. Foi então que o vi. Um menino pequeno, sujo de barro, com os pés descalços, sentado na beira da pedra. Olhos grandes, negros como breu, e um sorriso que não chegava a ser sorriso,
mas mostrava dentes finos demais, curvos, quase deformados. Ele me chamou pelo meu nome. João, venha brincar comigo. Eu gelei. Quem conhece a roça sabe que criança nenhuma vem chamar adulto assim, ainda mais tarde, sozinha. A pedra grande parecia crescer ao redor dele, como se o lugar estivesse vivo, prendendo minha atenção. Tentei recuar, mas meus pés não obedeciam. O menino levantou-se devagar e cada passo fazia um som de pedra rangendo, como se o chão chorasse. O cheiro... Jesus, o cheiro era de terra úmida, misturada com algo podre, algo que lembrava cemitério recém-aberto. Ele estendeu a mão e disse de novo, arrastando as sílabas: venha, vamos brincar. Foi quando percebi que não estava sozinho. Ao redor da pedra, sombras surgiram devagar, pequenas silhuetas de crianças, todas com olhos negros e sorriso estranho. O vento levantou e parecia que aquelas vozes sussurravam meu nome, chamando, zombando, brincando de assombrar. Lembrei do escapulário que minha mãe me dera antes de morrer. Peguei e segurei firme no peito, rezando Ave Maria. O menino parou. Por um instante, o mundo pareceu congelar. O eco do riso sumiu e só ficou o som do vento. Então, sem aviso, ele correu para dentro da pedra grande. O chão tremeu levemente e vi uma fenda se abrir, profunda, escura, como se engolisse o menino e as sombras. Tentei me aproximar, mas minhas pernas vacilaram e tudo sumiu. A pedra voltou a ser só pedra, enorme, silenciosa, imóvel. Corri de volta para casa sem olhar para trás, o coração batendo feito tambor. Desde aquela noite, não subo mais na pedra grande depois do pôr do sol. Mas às vezes, quando a lua cheia ilumina a serra, escuto um riso fino, distante e sinto alguém me chamando pelo nome. Eu sei que aquele menino ainda está lá, esperando por outro para brincar. Dizem que quando a coruja canta perto da casa de alguém, é sinal de desgraça. Mas naquela noite não foi só um canto. Foi um chamado. Eu sempre morei no sertão, no mesmo sítio onde meu pai e meu avô viveram. Aqui a vida é dura, mas a gente aprende a respeitar os sinais da natureza. Todo mundo sabe que coruja branca traz aviso, mas a coruja preta, essa ninguém quer ouvir. É dita como bicho agourento, coisa de outro mundo. Era noite de lua minguante e eu estava voltando da roça com a enxada no ombro quando ouvi o primeiro canto. Um grito rouco, arranhado, que não parecia só de ave. O som veio lá do alto, de uma árvore seca que ficava perto do curral. Olhei para cima e vi os dois olhos vermelhos, acesos no escuro, me encarando firme. O coração bateu pesado no peito. Lembrei da história que minha avó contava, que a coruja preta não canta por acaso. Ela chama pelo nome da pessoa que vai morrer. Jurei que ouvi meu nome, arrastado, misturado no canto. João! Quase deixei a enxada cair no chão. Corri para dentro de casa, fechei a porta e fiz o sinal da cruz. Minha mãe, que estava acendendo o fogão a lenha, percebeu minha cara branca e perguntou o que tinha visto. Eu contei. Ela empalideceu também e me fez ajoelhar na sala rezando um terço apressado. Naquela noite, ninguém dormiu direito. O vento batia nas frestas e de vez em quando o mesmo canto ecoava no terreiro. João! O galo cantou antes da hora e a madrugada veio arrastada. Quando o sol nasceu, decidi ir até a árvore seca, mesmo com medo. O galho onde a coruja pousara estava queimado, como se fogo tivesse lambido só aquele pedaço. No chão, umas marcas de garras fundas, como se fossem cravejadas em brasa. Na vila, todo mundo já cochichava. Diziam que na noite anterior, a mesma coruja tinha sido vista em cima do telhado do compadre Zé Mariano. E ele, ao amanhecer, tinha sido encontrado morto na rede, com os olhos arregalados. O povo dizia que a coruja preta era mensageira de alma, que não matava ninguém, só anunciava. Mas então, por que chamara o meu nome? Nos dias seguintes, o canto não parou. Sempre de noite, sempre perto, o bicho me seguia.
Se eu ia no terreiro, lá estava ele no mourão. Se eu ia buscar água no poço, lá estava ele na cerca. O olhar vermelho me acompanhava e o canto arrastado ecoava feito maldição. Resolvi procurar o padre. Ele me disse que às vezes o diabo se veste de ave para buscar quem está marcado e que se fosse eu, não ficava sozinho depois do pôr do sol. Mandou benzer a casa. A água benta foi espalhada, mas a coruja voltou mesmo assim. Na terceira noite, o desespero tomou conta. Eu já não comia, não dormia, então decidi encarar o bicho. Saí com o lampião aceso e a faca de roça na mão. O canto veio de novo, forte, como se risse de mim. João. Apontei o lampião e vi ela enorme, maior do que devia ser, quase do tamanho de uma criança, com as asas abertas e os olhos vermelhos queimando. O ar cheirava a enxofre. Levantei a faca, mas antes que eu pudesse dar um passo, a coruja voou sobre mim. O vento das asas apagou o lampião e tudo virou escuridão. Acordei no chão do terreiro, com a faca caída e a garganta seca. Ao meu lado havia apenas negras espalhadas, mas quando tentei pegá-las, viraram pó. Até hoje, quando a noite cai e o vento traz aquele canto, sinto meu nome sendo chamado de novo. O povo diz que a coruja preta só para de chamar quando finalmente leva a alma que ela marcou. E eu sei, a minha vez ainda não acabou. Pois é, seu moço. Sente aí que eu vou lhe contar uma história que ainda me arrepia quando penso. Não é invenção de velho, não. É coisa que aconteceu comigo, e juro por minha mãe que é verdade. Tudo começou numa noite de lua cheia, dessas que parecem clarear até o mato mais fechado. Eu vinha voltando da roça depois de um dia pesado, com a enxada pendurada no ombro e o chapéu cheio de poeira. A estrada velha que corta o sertão da nossa vila sempre foi deserta depois do escurecer. Mas naquela noite, parecia que tinha vida ali. No começo ouvi um murmúrio longe, um som que parecia canto de gente. Pensei que fosse algum viajante passando, talvez um compadre voltando da cidade. Mas conforme me aproximei da curva da estrada, o som ficou mais claro e mais estranho. Não era conversa nem risada de gente viva. Era um cântico arrastado, dolorido, como se cada nota viesse de muito fundo, lá do chão mesmo. E então eu vi. No meio da poeira da estrada, surgiram figuras vestidas de branco. Não dava para ver o rosto, só a luz refletida nos ossos que pareciam brilhar. Andavam devagar, em fila, cantando baixinho. Era como se estivessem em procissão, mas não era festa nenhuma. Era tristeza e desespero concentrados em forma de gente. Meu coração disparou. Eu tentei recuar, mas a estrada parecia se alongar, como se tivesse me prendendo. E então ouvi algo que gelou minha alma. Meu nome, sussurrado, arrastado entre as vozes. João, João. Eu quase caí de joelhos. Corri para trás, mas a procissão não parava. Elas continuavam vindo, sem piscar, cantando aquele cântico estranho. Um vento frio me atingiu, trazendo o cheiro de terra molhada e algo podre, como se fosse cemitérios antigos. Cheguei perto de uma árvore velha na beira da estrada e me agarrei ao tronco, tentando respirar. Cada passo delas fazia o chão tremer levemente. E, meu Deus, eu percebi que não eram totalmente humanas. Por baixo das roupas, via ossos desalinhados, braços compridos demais, pernas finas e curvadas. Pareciam andar com paciência, estudando cada movimento meu. Lembrei das histórias que minha avó contava, que algumas almas não descansam e que na estrada velha, toda lua cheia, aparecem para buscar quem andou pela vida sem respeitar os mortos. Eu sempre ri dessas histórias, mas ali não tinha nada para rir. Então algo inesperado aconteceu. Um dos vultos parou à minha frente, inclinou a cabeça e sussurrou com uma voz que parecia sair da terra. Você nos viu, agora precisa escolher. Escolher? Eu tremia de medo e pensei que fosse morrer ali. Mas, no instante em que fechei os olhos, lembrei do escapulário que minha mãe me dera antes de morrer. Tirei do peito e mostrei para eles. Um silêncio cortou a estrada inteira. O vento parou, o canto cessou,
e as figuras ficaram imóveis, me observando. Por um instante, senti como se cada alma da procissão me estudasse, tentando decidir se eu merecia ser levado. E então, desapareceram, uma a uma, como fumaça, voltando pro chão, pro nada. Só ficou o eco do cântico sumindo devagar na noite. Corri feito nunca, sem olhar para trás, até chegar na vila. Entrei em casa trancando portas e janelas. Passei a noite inteira rezando, abraçado ao escapulário, ouvindo o vento bater nos telhados e pensando se a procissão voltaria. Até hoje, quando a lua cheia clareia a estrada velha, sinto um arrepio percorrer a espinha. Às vezes escuto cantos distantes, arrastados pelo vento, chamando meu nome, e digo para quem ouvir: não vá sozinho pela estrada velha à noite, e nunca, nunca olhe para trás, porque aquelas almas ainda caminham, esperando pelo dia certo de levar alguém de volta para o seu mundo sombrio.